Isso é muito legal! Fantastic! São seguras para estar por perto e gostam de se comunicar. Que delícia! Precisamos limpar! Ok. As alpacas vão ao banheiro em um determinado lugar. Elas são limpas e fáceis de cuidar. Amam água fresca e nadar as deixa felizes. Elas ficaram limpinhas comigo. Agora é hora do hairstyle. A fibra de alpaca é bem quentinha e é usada para fazer roupas, chapéus e lenços. Muito macio. Oh, não! Vamos criar nossas próprias histórias. Era uma vez... Havia uma garota chamada Nastya. Ela estudava bastante, cuidava dos animais, lia muitos livros interessantes. Ela ajudava a limpar a casa e arrumar seu quarto. Nastya sempre se comportava bem e ela não gostava de doces. O quê?